Olá, sejam muito bem-vindos ao Consumidor em Pauta. Eu sou o João Custódio e apresento o programa juntamente com o nosso mestre João Carlos Machado Filho. E você que nos assiste já sabe, o programa é de utilidade pública, com muita prestação de serviços, com muitos esclarecimentos aos nossos telespectadores. Então, se você tem dúvidas sobre direito do consumidor, direito do trabalho, direito ao imobiliário, direito de família. Direito previdenciário ou direito comercial, dúvida de como iniciar o um negócio, dúvidas tributárias como imposto de renda, não fique com dúvidas. Mande para nós no nosso e-mail consumidorimpauta.tv.com.br ou também pelo nosso WhatsApp 051 985 946 773. E hoje vamos falar sobre direito de família. Sempre recebemos, sempre muitas perguntas, mas todas são respondidas. Pode mandar sua pergunta, que todas são respondidas. E quem está conosco hoje é um, também é uma pessoa que sabe muito de direito de família, que é o Dr. Pedro Verde. Seja muito bem-vindo. Obrigado, João. Muito, muito bom estar aqui podendo ajudar os nossos, nossos telespectadores, tirando as dúvidas de todos eles. Muito bem. Temos aqui agora a pergunta do Aldemir, aqui da cidade de Alvorada. Comprei as partes de herança dos meus irmãos quando meu pai era vivo. Fiz contrato de compra e venda das partes, do um deles em cartório. Este documento vale para dar continuidade no inventário, doutor Pedro? Muito bem, infelizmente não. Não. A nossa legislação ela é bem clara no, na proibição de se contratar, de se celebrar, con celebrar contratos de herança de pessoa viva. Vamos lá, não existe herança enquanto a pessoa está viva, existe uma expectativa do recebimento. O pai do nosso espectador poderia, por exemplo, se desfazer de todos os bens. Vender? Como é que fica? Essa, esses quinhões, esses direitos hereditários que o nosso telespectador teria adquirido e pago, né, partindo de um valor, de uma estimativa ali ao tempo do, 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 da contratação. Então, a nossa lei ela é bem clara: é proibido a contratação de herança de pessoa viva e não tem validade. Isso aí não tem aplicabilidade e me admira eles terem conseguido fazer em cartório isso, porque é um tabelionato em tese não poderia nem reconhecer firma desse é, mas desse um negócio. negócio. Tinha tipo, fazer um contrato de compra e vai reconhecer firma. É, mas a rigor o tabelionato ele eles têm responsabilidade, o titular tem responsabilidade pelo que eles dão fé, pelo que eles uh, autenticam. Então eles leem e se eles consideram que aquilo ali é um negócio que não tem validade eles se negam a assinar. Mas tabelionato a gente vê são entendimentos diversos, a gente vê de tudo aí país afora, mas infelizmente não tem validade. O que ele podia ter feito é comprado a parte do do pai próprio vir. pai. E se o pai quisesse doar para os do... outros demais filhos, OK? Exatamente. O que é permitido e é feito, uh, seguidamente, é a a compra após o falecimento. Aí sim, após o falecimento, os direitos sucessórios que eu tenho sobre aquela herança, isso eu posso vender. A herança já existe, eu tenho o meu direito, que ele vai ser em percentuais, esses direitos eu posso, após o óbito do meu pai e da minha mãe, eu posso vender. Mas antes do falecimento, contratar a herança de pessoa viva, assim, assim que, que, a lei, que a lei estabelece, que a lei, que a redação do, do Código Civil, é proibido. Não tem validade, infelizmente. O fala assim, ah, eu sou herdeiro do meu pai. Não. É Deus só se ele morreu, se ele é vivo, não é Deus. Pode herdar as dívidas, inclusive, <laughs> não vai ter que pagar com o seu patrimônio, as dívidas vão até o limite da herança deixada. Mas a herança é uma expectativa <laughs> de um direito. Bom, o seu Demir, se, de repente, foi mal assessorado, não procurou a ajuda de um advogado para ajudar nesse processo. Né? O que, que ele pode fazer agora? Olha, eu, eu tentando me colocar no lagar dele aqui, eu, eu tentaria falar com os outros herdeiros e desfazer esse negócio. Devolver os valores e explicar, olha, isso aqui que a gente fez, na verdade, não tem validade. E desfazer esse negócio. Ou, após lá o falecimento do, do pai, se esses bens ainda existirem, tentar de alguma forma compensar, entendeu? Como se esse negócio não tivesse sido celebrado. Porque ele já recebeu o benefício financeiro. Ele já recebeu o benefício financeiro, acredito eu. Então, combinar, olha, eu abro mão... Lá na frente da minha herança, embora isso também não possa ser contratado, nada que envolva herança tu pode contratar antes da herança efetivamente existir, antes do falecimento. Vai ser um, um compromisso muito mais moral deles do que legal. Mas é o que eu recomendaria, ele conversar é, com os irmãos. Ele comprou, já deu dinheiro para os irmãos, agora tem que ter a boa fé deles no processo de inventário. Agora. É, ele, eu recomendo que ele busque uma assessoria... Especializada para ele ter uma orientação bem, bem adequada à situação dele. Muito bem. Temos agora a pergunta do seu Orlindo. Há 18 anos, meu filho foi morar com a esposa em uma casa que é minha. Eles se separaram e ela ficou morando com, com os meus netos na casa, uma com 15 anos e outra com 11 anos. Nunca pagaram aluguel. Quero saber se ainda eu tenho direito da minha propriedade. Vamos lá, senhor Lindo. Acredito que tem, sim, pelo que o senhor está <laughs> dizendo. O senhor não teria se fosse movido uma ação de usucapião para aquisição dessa propriedade. Mas pelo que o senhor está dizendo, que é a sua esnora com seus netos, a gente pode enquadrar essa situação num empréstimo. O senhor está emprestando está alcançando essa moradia para que a sua ex e os seus netos, especialmente, que tem um vínculo com o senhor, lá residam. Mas eu, ele não fala quanto tempo que isso está ocorrendo, né? ele só fala a idade dos netos. Eu aconselharia, como em outros programas já conversamos, ele fazer um contrato de comodato. Comodato é um empréstimo gratuito. Então ele vai fazer um contrato que vai deixar bem claro que aquilo ali é um empréstimo, ele está emprestando imóvel para que os netos e a, e a ex continuem lá, Residindo, que ele não está abrindo mão daquela propriedade, para que ele não se incomode com uma eventual tentativa de uma ação de uso capião. Eu, ele não refere pagamento das, de despesas, como IPTU, etc. Né? Se ele está pagando as despesas, como o IPTU. Se ele estiver pagando o IPTU, por exemplo, ele já pode se tranquilizar. Porque quem pede a uso capião em seu favor tem que estar arcando com essas despesas, a rigor. Então, se ele está pagando, ele fica claro, assim, numa linguagem. Uh, informal que ele não abandonou aquela aquela propriedade, não não desistiu de tê-la como sua. Então, pelo relatado por ele, ele não precisa se preocupar, mas adequado que formalize uh, mediante um contrato de, de comodato. Bom, temos agora a pergunta da telespectadora Cleusa. Meu marido saiu de casa há três meses, disse que não vai voltar. O que eu posso fazer para conseguir os meus direitos? E os direitos dos meus filhos, doutor Pedro. Muito bem. A senhora vai ter que encaminhar uma ação de divórcio, cumulada com fixação de pensão alimentícia para a senhora, se for o caso, e para os filhos, com certeza, e partilha de bens. A melhor forma de se fazer isso geralmente é a consensual, ainda que pela via judicial, porque tem menores, forma consensual. Mas, pelo relato dela, ele abandonou o lar, saiu e não. Não, não se colocou à disposição para encerrar isso da, de uma forma amigável. Então, ela vai ter que, que encaminhar o, o divórcio litigioso para que o juiz decrete o divórcio, para que, enfim, o patrimônio seja relacionado e seja determinada a forma de partilha e fixada a pensão alimentícia, né? em especial para os filhos que, cujas necessidades são diárias. Sim, sim. Bom, temos agora a pergunta da senhora Cristina. Estava separada do meu marido há três anos. Agora que assinamos o divórcio, gostaria de saber quanto tempo depois da assinatura eu posso casar novamente. Muito bem. Assim que for averbado o divórcio na certidão de nascimento e na é? de casamento. A senhora já está livre para casar. No dia seguinte para casar já. Com certeza. Quando o juiz decreta o divórcio, ou quando, é quando ele é decretado em cartório, em tabelionato, essa decisão ela é levada ao registro civil, que é onde está o nascimento e o casamento, para ser averbada. Fulano de tal se divorciou. O Estado Civil agora é divorciado, retomou, retornou o nome de, de, de solteiro ou não. A partir desse momento, a senhora pode tanto celebrar uma união estável. Formal em cartório, quanto encaminhar o processo de, de casamento, porque eles vão exigir no cartório, no, no registro civil, a averbação do. O que a averbação nada mais é do que anotar na certidão de nascimento e na de casamento que aquele casamento foi dissolvido pelo divórcio. Bom, vamos, vamos passar a última pergunta esse bloco, que é de uma telespectadora anônima. Desistir do processo de divórcio litigioso, pois chegamos a um acordo. O meu ex e eu. Acontece que muita coisa não foi cumprida. Posso entrar com o processo novamente? Claro, pode. Se for um acordo, se, tiv se eles tiverem celebrado um acordo judicial ou por, em tabelionato e ele não estiver cumprindo se executa esse acordo se entra com um processo de execução com base naquilo que foi acordado agora se esses combinados entre eles eram de boca e eles tá bom não vamos ingressar com processo e vamos encaminhar dessa forma e ele não estiver não estiver cumprindo ela vai ter que então retomar essa ação ingressar em juízo para encaminhar todos esses pleitos que ela que ela tem, tem direito, partilha, pensão, etc., para o juiz decidir e obrigá-lo a cumprir. É, isso é complicado, né? Faz um acordo, depois é. não cumpre, tem que entrar com o processo de novo. Né? É. É trabalhoso. Bom, queria agradecer, por enquanto, vamos ter que. Um ótimo esclarecimento até o momento, mas vamos ter que fazer um breve intervalo. Fiquem com a gente que já já estamos voltando. Eu falei que é rapidinho, já estamos de volta. Lembrando, quem nos assiste que o programa é de utilidade pública, com muitos esclarecimentos aos nossos telespectadores. Então, se você tem dúvidas sobre direito consumidor, direito do trabalho, direito imobiliário, direito de família, direito previdenciário, direito comercial. Não fique com dúvidas, mande a sua mensagem para nossa dúvida por nosso e-mail consumidorimpauta.tve.com.br e também pelo nosso WhatsApp, aproveita já salva aí no seu aparelho, é o 51 985 946 773. Hoje aqui estamos falando sobre direito de família e o doutor Pedro Verde está aqui esclarecendo as dúvidas dos nossos telespectadores. E já vamos para a nossa primeira pergunta do bloco. Que é da senhora Inara. O pai do meu filho sumiu e não registrou a criança. O que eu devo fazer agora, doutor Pedro? Complicada a situação. Ela vai ter que ingressar com a um investigatória de paternidade. Que vai ser a, a melhor forma de, de localizar esse pai, de forçá-lo a vir ao processo e negar ou não, porque a, a negativa de reconhecimento da, da negativa de paternidade pelo pelo pai, ela induz a presunção da paternidade. Você fazer o teste lá, não quer é. fazer o teste. Pô, não quer fazer o teste, então tem o pai, então. Exatamente. Exatamente. Então ela é uma ação que ela tem essa presunção em favor de quem está buscando o reconhecimento da paternidade. Nós estão falando de um direito, de um direito de dignidade, né, um direito, enfim, importantíssimo que até a, a a sua paternidade reconhecida, né? ter o direito de registrar o nome do pai, até por uma questão de conhecimento da ancestralidade, é uma questão de identidade do ser humano. Então, por isso que existe toda essa presunção fav em favor de quem busca o reconhecimento da paternidade. Então, pela via da ação, ela vai conseguir localizar, vai tentar citar com o auxílio do judiciário, localizar os endereços, citar por celular, que hoje é uma, é uma possibilidade, a fim de abreviar e evitar que se ocultem. Os réus nas mais variadas ações para que ele venha, concorde com a paternidade ou negue e a ação vai ser julgada com base nessa presunção aí. Então, a via dela, se não conseguir pelo consenso, pela conversa, é encaminhar a ação investigatória é. de paternidade. É mais difícil, talvez, tá se a pessoa. Se é até difícil localizar a pessoa, mas localizando é. ela. Exatamente. É certo. É certo. É. Bom, temos agora a pergunta da telespectadora Inês. Descobri bens que não foram incluídos na partilha do divórcio. E agora, o que eu devo fazer? Não posso sair no prejuízo, doutor Pedro. Concordo, não pode, não deve, não é justo. E não será? E não será. Para isso existe a possibilidade de encaminhamento de sobrepartilha. Quando é feita uma partilha, tanto em inventários quanto em divórcios, e se descobrem bens. Após a finalização, pode se encaminhar uma sobrepartilha, que vai ser uma partilha desses bens que foram descobertos. Complementar. Então, exatamente. Então, é, é, esse é o encaminhamento. Tem esse recurso, é, é simples, tem todo o amparo legal. É esse encaminhamento que a nossa telespectadora vai, vai ter que. Ir fazer para resolver essa situação. A sobrepartilha, no caso, vai na justiça e pede uma, um vai entrar com recurso, o nome dele de ser, como advogado, né? É uma né? ação, como se fosse a mesma ação da partilha, só que vai ser uma ação de sobrepartilha. Ela vai relacionar ali os bens e... Que ela descobriu. Exatamente. Bom, temos agora a pergunta da Lucília. Estou pensando em fazer um testamento, deixando que eu tenha agora para dois irmãos. Como ainda me considero jovem... Apesar de ter mais de 60 anos, espera adquirir mais alguma coisa. Como posso fazer um testamento levando em consideração esse fato? E como evitar que seja contestado? Não sou casada e não tenho filhos. Muito bem, vamos do fim para o início. A melhor forma de evitar que um testamento possa ser contestado é fazer o testamento público. O testamento público é aquele feito em cartório em tabelionato. Porque ele é feito com, na presença de duas testemunhas, que são pessoas que a senhora vai indicar, amigos, vizinhos, tem gente que leva o contador, um advogado, geralmente não o que vai auxiliá-la, mas... E vai ser lavrado e firmado por um tabelião, que vai entrevistar a nossa telespectadora para ver se ela está em plenas condições uh, de capacidade civil e para ela manifestar os termos que ela gostaria. Esse testamento não é... Praticamente impossível de ser contestado. Com relação à melhor forma dela direcionar isso, por percentuais, nesse caso dela. Ela pretende adquirir mais bens, tem dois herdeiros, então ela pode testar que cada um dos irmãos receberá na proporção de 50% do patrimônio existente ao tempo do falecimento. Ah, não precisa botar assim todos os bens ali no. Não, ela, ela não precisa relacionar os bens, ela pode. Vamos imaginar que ela tenha uma casa de 50 ou uma de 80. Ela pode. O irmão tal fica com a de 50, o outro irmão fica com a de 80, mas o irmão que ficou com a de 50 será compensado em valores. Ela pode, pode fazer como ela quiser, inclusive favorecendo mais um do que o outro. Mas se ela pretende, pretende ainda adquirir patrimônio, o ideal é fazer em percentual, porque aumentando ou diminuindo o patrimônio, o percentual assegura que cada um vai receber exatamente. Como ela quer, seja 50%, seja 30, 40, 30, 40, não, 30, 70, 35, 65, da forma que ela quiser, a percentual é a melhor forma. Vai acompanhar a evolução patrimonial. Ela tem, diga, ela tem, vamos supor, mais de 60 anos, 61 anos, e tem uma mãe viva de 80. É a... A mãe é uma herdeira necessária, necessário Então, ela não, pode, ela não pode, ela pode, ela pode fazer somente do 50% no caso. Exatamente, do 50%. Mas no testamento ela pode dizer, ó, oh, do meu testamento que não disponível vai ficar 50% para cada irmão. E ela pode, sim, ela pode fazer um testamento já agora e prever, na falta da minha mãe, que ela pode fazer agora. A única coisa certa, mas que nós não sabemos o momento na vida, é a morte. Então, ela pode sim fazer um testamento e inserir essa cláusula: na falta da minha mãe ficam os meus, os meus irmãos. Assim como pode colocar na falta do irmão tal fica o sobrinho tal. Dá para prever uma série de regras substitutivas de, de quem será beneficiado. Muito bem. Bom, agora temos uma pergunta de um anônimo: O meu pai fez doação dos bens para os filhos. Não ficou nada no nome dele. Agora ele faleceu. Teremos que abrir o inventário mesmo ele tendo feito as doações? A minha mãe já é falecida. Se ele se desfez doando a totalidade <laughs> do seu patrimônio, não haverá necessidade de fazer o um inventário. Se houver algum bem como um carro ou uma conta com valores, existe um expediente mais simplificado que é. O requerimento de alvará judicial. Se é apenas um veículo, não tem necessidade de encaminhar o um inventário. Pede o alvará para o juiz, ele aprova, ele, ele autoriza a venda e o valor vai ser, vai ser distribuído. Mas, se ele está referindo que todo o patrimônio foi doado, não haverá necessidade de fazer o um inventário. Agora, eles têm que estar todos de acordo. Com a de que essas doações respeitaram que cada um receberia. Se por acaso não tiverem respeitado os percentuais que cada um deveria receber, se são dois filhos, 50% pode ser ingressado com o inventário e pedir que aquele que recebeu a mais traga, relacione aquele bem ao trazer a colação que se diz, para que seja reharmonizado, de forma que fique, fique parelha a partilha. Se não for o caso. Tudo bem, eles não precisam temos, fazer. Se só ficou um carro e 50 mil na, na conta. Eles, e todo mundo estiver de acordo, pode ser feito no cartório também. Sim, sim, se não tivesse. Se todos estiverem de acordo e não tiver nenhum incapaz, nenhum, nenhum menor ou nem, ninguém que esteja interditado, pode ser feito em cartório. Bom, temos agora a pergunta do Jairo. Estava em uma união estável há cinco anos. Agora nos separamos. E a minha ex-companheira, que era divisão dos bens, ela tem direito a alguma coisa, doutor Pedro? Se essa união estável era informal, não documentada, ou se documentada ela pelo regime da comunhão parcial de bens, sim, tanto ela quanto ele tem direito a metade do que foi adquirido onerosamente, comprado, empregado dinheiro para aquisição, no decorrer dessa relação. Esses são os direitos tanto dela quanto dele em eventual patrimônio adquirido por ela, um carro, algum valor que ela tem aplicado, economias. Bom, doutor Pedro, antes desse bloco a gente estava conversando rapidamente sobre o contrato de namoro. Você até fez que fez um, tra um trabalho há pouco tempo, leu um livro até para se aprofundar e fez um trabalho muito bom. Ah, Quais são as, as garantias, as facilidades de fazer esse, a importância de fazer esse contrato de namoro? O contrato de namoro é um, uma figura relativamente recente, porque nós temos no nosso país essa questão da união estável, que é uma relação igual a um casamento que ela nasce do, do a partir da dinâmica daquela relação. Muitas pessoas estão, estão em união estável sem saber que estão. É um namoro que aos poucos se torna uma união estável. Por exemplo, na pandemia, muitos casais de namorados passaram a residir juntos e aquela relação acabou se tornando uma união estável. Mas muita gente não quer que seja uma união estável, porque não se enxerga enquanto família, que é um dos requisitos da união estável, se enxergar, se, se ter como uma família. Então surgiu a figura do contrato de namoro. Então, o contrato de namoro, ele pode ser o melhor contrato redigido, deixando bem claro que a relação é namoro, dá, pode relacionar tudo que aquele casal vai fazer junto, viagens, passar festas de fim de ano junto, etc. Mas que ainda assim a vontade deles é de ser um casal de namorados, pode ser o melhor contrato do mundo. Mas se os requisitos da união estável começarem a aparecer, a surgir, eles vão se sobrepor ao que está documentado sinta se, se aquela relação virar união estável e no que que ela viraria uma união estável. Quando aquele casal se apresenta enquanto companheiros, quanto esposo e esposa publicamente. Quando aquele casal, quando aquela relação é uma relação duradoura, sem interrupções, quando e, e principalmente, o que eu sempre falo, o um requisito quando aquele casal se vê enquanto família. Se ele se tem como companheiro, companheiro como uma instituição familiar, que de onde decorrem ali, de onde surgem os, toda a solidariedade que se espera de uma família é uma união estável. Doutor Pedro, queria lhe agradecer pelos ótimos esclarecimentos. Eu que agradeço. Também agradecer a nossa qualificada audiência. Muito obrigado. Tchau, tchau.